Natural da mesa, ó. Li. Eu conheço 100, 50 é a primeira vez que eu vejo. Olha lá. Vai lá. Vamos lá. Vamos lá, valendo. Tá deprimido. Procure Matheus e Reizi. Melhor manutenção de origem do país. Não, Reizi é foda. Hoje é o dia da guitarra, não precisa fumar muito nem, tá? É mais gordão, mais fininho. Cara, assim, ó. Essa guitarra. Mais vintage, mais moderno. A minha ideia inicial, né? A gente conversou. Era de fazer uma guitarra que preenchesse. Uhum. Só com o arranjo dela. Tá. O André toca ela. Não é simplesmente uma base. Ela tem frases e tudo mais. Mas o som dela tem que ser bem completo. Tá. Então, ou seja, a gente não vai ter que deixar espaço para outras guitarras. Uhum. Talvez até role uma dobra. Tem que resolver a história numa só. Numa só. Então tem que ser um som grande. Grande. Eu tenho as duas séries, eu tenho a série Tradition e tenho a série S. A série S é mais parecida com os nossos normais. Aí o cara. Isso aí, né, galera? Eu e o Matheus aí, ó, trabalhando, os caras lá, ó. Dando playboy. Achei que é foda. Faz os vídeos, ele tocando teclado. Grande presença aí, embaixo. Ó. Vá, muito a fuder. Uhum, e aí ele tem... Então dá pra fazer o que quiser com o som. Tem todas as ferramentas pra levar pra um lado X ou pro lado Y ou pro lado Z. O Chipão não tá meio palha, tá show? É, eu gostei. Não, eu gostei também. Tá. Acho que eu já vou botar em 24. Suca, né, velho? Tá. 48. Te peguei todas as horas comendo. Tá. Só vai aparecer comendo. Segura um instantinho que nós vamos acelerar desacelerar um pouco a música. Ah, ele compete com ele mesmo. Ele se segurou.
louco pra sentar, mano. O Jim compete com ele mesmo, tá? Nós terminamos. Na edição do e a voz aí eu coloco um pato. Aí eu nem conto uma piada, fica um... Esses cabinhos aí de TT são caríssimos, né? Não, é foda, né, cara? Então sempre tem alguém filmando, né, cara? Não, hoje em dia a gente contratou pra ficar do nosso lado, não contra a gente. Hoje em dia, meu, é isso, né, velho? Toca a música aí. Não, acho que ele não tava acessando pelo Bluetooth, não vai lá. É. Desencanando o solo. Desencanando o solo? Desencana. O solo sumiu. Subiu no telhado. Te vira sem solo. Esse é o lado festivo. Temos até a hora do X. Agora fica com voz Calbi Peixoto. Com a jaqueta fica um timbre mais rock and roll. Com a camiseta a voz fica um timbre mais skunk, assim. É sexta-feira e precisa me... Errei a letra. Quando estou bem os ventos correm. Quando estou bem, os ventos correm, dizendo que vai me amar. Pô, cara, fiquei tão feliz que não desafinei que esqueci a letra. Que merda. Te amar. Estamos, o que estamos fazendo? Bala House, estúdio da Audio Farm, com o Reizi, nosso produtor, gravando a canção Ti. Logo vamos lançar um clipe aí pra galera.